Bem, nosso muito boa tarde, senhoras e senhores. Boa tarde a todos que se encontram presentes aqui nesta reunião, aos funcionários, aos servidores, enfim, assessores e vereadores, e também aqueles que nos assistem através da TV Câmara, através das redes sociais, porque essa reunião é pública e toda ela tem a cobertura da TV Câmara. Também agradecemos já a presença do vereador Jorge Trindade, Jorjão, que é o relator desta Comissão Parlamentar de Inquérito, e este vereador na condição de presidente, aguardando a presença do vereador João Caos, que é o vice-presidente dessa comissão. Então, são 14 horas mais 9 minutos, 14 e 9, estamos iniciando então, em conformidade com a deliberação do cronograma de oitivas aprovado em reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que investiga possíveis irregularidades na utilização de máquinas e servidores públicos em propriedade particular na data de 24 de fevereiro de 2018, conforme denúncia feita pelo vereador Marion Mortari. O ouvido, neste momento, foi devidamente intimado, conforme disciplina o regimento interno desta Casa e a lei orgânica do município. Enquanto presidente, eu convido para passar aqui à frente, para trazer a sua colaboração como depoente, o senhor Valmor Ferrari. Por gentileza, senhor Valmor. Já agradecemos a disponibilidade do senhor Valmor, que ele tem seu comércio e deixa de estar neste momento atendendo ao seu comércio para trazer a sua colaboração. Esta CPI, ela é uma comissão que representa todo o Poder Legislativo na busca de informações, na averiguação de se chegar a um relatório final, constatando se houve ou não irregularidades, ou seja, a suspeita de uso de máquinas e funcionários públicos numa propriedade particular. E o senhor Valmor Ferrari vem na condição de colaborador, de testemunha, né, daquilo que a gente vai necessitar buscar algumas informações. E, de início, como já é o rito na nossa CPI, nós gostaríamos que o senhor Valmor, nos informasse para fins de cadastramento aqui, o seu nome completo, a sua idade e o seu endereço completo. Por gentileza, próximo do microfone, senhor Valmor. É Valmor Ferrari. Valmor Ferrari. É. Tá. O senhor, a sua idade? É, 60 anos. Certo. E o seu endereço completo, senhor Valmor? É, Rua José Barim, 1587. Certo. Agradecemos a sua presença. E o senhor fica advertido, na forma da legislação vigente, que todas as informações que aqui serão prestadas são verdadeiras sob pena de sanções cabíveis. A sua intimação para depoimento nessa CPI ocorreu por intermédio do ofício número 1714 de 2018, e de imediato estarei lhe formulando, na condição de presidente dessa comissão, lhe formulando algumas perguntas sobre o tema. E, na sequência, os colegas, o colega vereador Jorjão e também o vereador João Caos, assim que estiver presente, fará também as perguntas que entenderem necessárias. Também queremos registrar aqui que temos, trabalhando nesta CPI de forma efetiva, o funcionário Marcelo Saldanha, que é o secretário dessa comissão. Marcelo Saldanha é membro funcionário de carreira aqui da Câmara de Vereadores, na função de advogado na Procuradoria, junto à Procuradoria Jurídica do município. Então, nós temos algumas perguntas aqui, seu Valmor, e a gente sabe que o senhor conhece a sua trajetória, a sua trajetória de vida, trajetória familiar e de comércio, e toda a história, né, que a gente sabe que o senhor não vai nos trazer aqui os esclarecimentos para as nossas dúvidas com relação a este fato,
já que, segundo todas as informações que vieram até aqui, o senhor é um dos proprietários da pedreira de onde foram retiradas as pedras que foram encontradas numa propriedade particular e aí gerou a suspeita de uso de forma indevida de maquinários públicos em propriedade particular. Já está aqui o vereador João Caos, que é o vice-presidente desta comissão. Não sei se os vereadores desejam fazer uma saudação inicial aqui antes de iniciarmos as perguntas. De minha parte, uma boa tarde, agradecer ao Valmor, a gente conhece já da região norte, lá da Catuíta, e a sua atenção a essa comissão por estar no horário de trabalho seu, né? Me emprestar um esclarecimento aqui, questão de rotina, e a pontualidade também, agradecer, o senhor tem a certeza que seríamos totalmente parcial na questão, é simplesmente um relato, coletar de fato os fatos, né? E as perguntas que vão ser pertinentes pela mesa ao senhor. De minha parte, agradeço, meu amor. Vereador João Carlos. Só para cumprimentar os telespectadores, as pessoas que nos assistem aqui pela TV Câmara, também o nosso amigo Valmor, e desejar para o senhor um bom diálogo com a comissão, e mais uma vez também falar para a população que a gente está aqui fazendo nosso trabalho de vereadora. Não é um trabalho que a gente deseja, não é um trabalho que é aquilo que é o sonho do vereador, mas é uma das funções do vereador. Quando existe uma denúncia, existe algumas denúncias que possam comprometer a administração pública, a gente está fazendo esse trabalho. Então, temos, em conjunto com o presidente Valdir, o vereador Jorjão e demais assessorias da casa, um bom trabalho nessa audiência de altivas, dos funcionários, dos envolvidos nessa denúncia aí, que certamente em poucos dias, em pouco prazo, né, Valdir, podemos aí resolver e esclarecer esse assunto. Muito obrigado. Obrigado. Então, seu Valmor, nós vamos iniciar com algumas perguntas. Primeira, o senhor, seu Valmor, conhece o senhor Vivacanã Satran, ou o doutor Vic, como é conhecido? Eu conheci ele e me procurou para comprar as pedras, né? Certo. Por telefone, me ligou, me encomendou as pedras. Ele fez o contato com o senhor por telefone? É, me encomendou as pedras e eu fui me carregar as pedras aí. Certo. Em que data o senhor foi procurado ou entraram em contato com o senhor para que disponibilizasse as cargas de pedra para utilização pela prefeitura? Para a prefeitura? Não, ele me contratou, ele me comprou 20 cargas de pedra, tá? Certo. Tá. Daí me contratou que no saldo ele ia carregar. Uhum. Daí no saldo de manhã eu peguei e fui lá para carregar a pedra, né? Certo. Tá, assim. Isso foi no dia 24 de fevereiro? É, no sábado, né? No sábado. É, no certo. Sábado de manhã. E ele. Terminamos de carregar na segunda, terminei de carregar as pedras na segunda. Certo. E quando ele fez o contato com o senhor por telefone, posteriormente ele compareceu lá na pedreira para fazer o pagamento das pedras antes de ser carregado? Não, ele me pagou depois aqui na cidade. Depois eu estive ali, procurei ele e ele me pagou. Né? Certo. Ele fez o pagamento para o senhor, aonde que ele fez o pagamento? Não, em dinheiro, né? Ele pagou. Aonde? Ele me pagou em dinheiro no consultório dele. Certo. Aonde que ele lhe pagou? É no consultório dele, fui lá e me pagou. No consultório dele que fica, onde que fica seu... Foi até uma cunhada minha que foi pegar lá. Ah, tá. Tá bem. E ele pagou em dinheiro o valor das 20 cargas de pedra? 20 cargas de pedra. Certo. E qual o valor que ele pagou pelas 20 cargas de pedra? Fiz barato, porque eu peguei a pedra do coisa, né? Fiz dois... Mais pertinho do microfone, por gentileza, senhor. Eu fiz a base de 100 real a carga, porque é pedra tirada de uma pedra mais... Uma pedra mais bruta? É, uma pedra de barrenta, né? Ah, certo. O senhor fez a 100 reais a carga, então ele pagou R$2.000 o valor das 20 cargas. Está bem. Então, o senhor já confirma, então, que foram 20 cargas de pedras compradas pelo senhor Vivacanã. E, geralmente, quem é a pessoa que faz o contato
da via prefeitura para disponibilizar pedras para o município? Quando é com a prefeitura? Quem é que faz o contato com o senhor sempre? Agora eu fiz o contrato com a prefeitura de novo. Na época, quando eu vendia as pedras para o homem, a prefeitura estava sem contrato, né? Certo. A prefeitura não estava lá. Uhum. Agora a prefeitura voltou para lá, que fizeram um contrato comigo de novo, né? Naquele momento, então, que o doutor Vick, o senhor Vivacanã, adquiriu as pedras, naquele momento não tinha contrato não com a prefeitura. Não tinha contrato com a prefeitura nenhuma. Certo. E essas 20 cargas, quantas cargas de pedra elas foram carregadas naquele sábado? Foram todas as cargas ou parte delas? Sei que eu carreguei um pouco, depois o outro meu irmão ficou carregando outro pouco. Eu sei que terminamos de carregar na segunda-feira o resto dela, né? Certo. Então, o carregamento das demais cargas, porque eles, como teve esse problema lá, que eles pediram para o pessoal se retirar... Eu até nem sabia que caminhão ele me contratou para dar as pedras, né, que Saulo ia carregar. Ele não disse qual eram os caminhões que iam buscar. Não, quando cheguei lá, me trepei na máquina, lá encostei, uhum. encostei na barranca da pedreira, quando vi os caminhões chegaram, eu fui carregando. Eu mesmo fui carregando. Ah, certo. E o controle das cargas é o senhor mesmo que acompanhou o controle de quantas cargas? Eu controlei, senão o outro meu irmão controlou, ele ficou aí na segunda lá, né? Certo. No sábado o senhor não lembra quantas cargas foram carregadas? Eu não sei, que eu carreguei um pouco, depois nós temos comércio, eu vim embora, eu sei que não sei se foi aconteceu, eu sei que na segunda-feira fechou as 20 cargas, né? Certo, certo. Isso é que eu sei o total delas. Então, quem efetuou o carregamento foi o senhor mesmo, no início, e depois seu irmão. Depois foi meu irmão que carregou também. Certo. Então, o valor das cargas de pedra, o senhor confere, então, que foi R$ 100 a carga, totalizando R$ 2.000, que foi pago em dinheiro pelo senhor Vivacanã, no consultório dele. E o senhor teve... O pagamento foi feito em dinheiro. A data... que o senhor emitiu algum recibo, alguma coisa para o doutor? Pro doutor? Dei a nota das pedras para ele. A nota fiscal. Nota fiscal das pedras. E no nome de quem que foi a nota? Do nome desse doutor. Do doutor Vivacanã. Tá. E o pagamento foi durante a... Ele pegou a nota lá, não sei se ela pegou, porque eu tenho outros ramos também, né? Certo, certo. Daí ela tirou no computador a nota e levou lá, né? Uhum. Como eu faço com os outros, primeiro eles carregam uma da La Páscoa, vendo para outra firma, vendo para os quartel, carrega, depois vê a quantia que carrega para sair. Faz o pagamento. Para ver o valor, a quantia, né? Para sair a nota. Então, esse tipo de pedra que foi comprado pelo doutor Vivacanã é um tipo de pedra mais comum, é uma pedra. Ela é uma pedra que ela tem um. Como é que se chama? É um saibro, aquela dele. É pedra com saibro. Essa que a prefeitura bota na rua aí, que bote aí na mas aquela pega no cerro mesmo, assim, no. Sim, sim, pega pedreira. Direto, a pedra mais barata. Mas, é, a pedra barata, né? Uhum. Então, o senhor acompanhou o carregamento das pedras. E agora, naquela época, o senhor não tinha o contrato com a prefeitura. Agora tem o contrato com a prefeitura. Mas eu posso vender pedra porque eu tenho duas licenças, né? Não, sim. A gente sabe. Só que o contrato com a prefeitura o senhor não tinha na época, né? Não tinha nada. Máquina nenhuma da prefeitura não tinha nada lá. Certo. E o senhor Vivacanã não lhe informou também que quais eram os caminhões que iam buscar as pedras? Não eu cheguei, ele me falou, me contratou, me comprou 20 cargas de pedras. Claro, sabe? Claro. E me falou que ia carregar no sábado. Daí no sábado eu peguei e saí mais cedo, fui para lá. Daí quando vi, encostou o caminhão, eu carreguei ali uns 3, 4 caminhões, não sei, assim. E depois eu já venho embora, porque veio encomenda de carne, foi um claro, meu, claro. Eu tive que vir embora para ter um comércio. Aí quando chegaram os caminhões lá, esses caminhões da prefeitura, eles se apresentaram para o senhor, dizendo... Não, eles só encostaram, eu estava em cima da máquina, sabe? Mas aí eles disseram que iam carregar as pedras do doutor Vick. Eu já estava esperando, porque eu ia carregar as pedras. Eles encostaram, certo. Eu já cheguei e fui largando para dentro. Né? Sim, sim, sim. E há quanto tempo o senhor já fornece pedras para a prefeitura, seu... Acho que agora com uns 3 anos, acho, foi do tempo do Chirme.
É, agora com mais de contrato do corpo, vai uns 3, 4, vai para 6 anos e pouco já, né? Certo, certo. O senhor, a sua pedreira, ela, o senhor tem contrato com a prefeitura, mas também tem autonomia de fornecer pedras para outras particulares também, né? Porque eu tenho duas licenças, né? Uhum. Tenho uma licença na mesma área, tenho duas licenças de pedreira, né? Uhum. Certo. Ah, bem, as 20 cargas de pedras foram entregues, então. Parte delas no sábado. É, né, eu não sei se quando eu carreguei ali, depois eu tive que trocar ali, eu sei que na segunda-feira eu completei umas 20 cargas. Completou as 20 cargas, é. Tá, que posteriormente foram pagas, então, em dinheiro para o senhor, a sua irmã que recebeu por parte do senhor Vacanã, a sua cunhada, tá? É. E ele pagou em dinheiro, então, no consultório dele. O senhor não sabe onde é que é o consultório dele? Eu não sei, foi ela que procurou, porque eu pego uma imagem para fora, não fico muito aí, né? E qual é o nome da sua cunhada que recebeu os 2.000? Foi a Iris. Iris, tá bem. É, Jorjão, alguma pergunta? João Carlos? Só queria perguntar para o nosso amigo Valmor. É, nosso amigo é uma forma de falar. Na verdade, a gente não conheço, mas a gente tem, o gaúcho tem essa forma de dizer que todos somos amigos, né? Ou vizinho. É, seu Valmor, o senhor tem lá na sua empresa o hábito, tem clientes, além da prefeitura, não só essa venda, o senhor vende normalmente para qualquer empresa, enfim, que for lá. É, porque quem me procurar, eu vendo, né? Não é uma pedreira exclusiva focada com a prefeitura. Não, a parte da prefeitura é da prefeitura, né? Ela tem a prefeitura tem a parte dela ali, eu tenho máquina também, daí tem os marcos lá, né? A prefeitura tem uma área delimitada para a prefeitura. Como é que eu vou te dizer? É um cerro, né? Sei. Então a prefeitura tira naquela ponta ali e eu tiro na outra ponta, que tem os marcos da licença mais velha e a licença mais nova, né? Até para dar a Páscoa ali daquela licença mais nova, vendi 1.000 e poucas cargas agora há pouco. Pois é, esse entendimento que eu queria esclarecer. Uma pedreira não é a única, então ela tem uma que é definida para a prefeitura, uma área que a prefeitura tira com as máquinas da prefeitura. Tudo com a máquina da prefeitura. E tem outros que é a área particular, ou seja, uma eu tiro com máquina nossa, né? Que é sua. Máquina minha. E essa que foi carregada desse senhor médico, foi com a sua máquina? Foi com a máquina, a prefeitura nem máquina, não tinha nada lá, nada. Foi com máquina nossa, né? Entendi, não é esse esclarecimento, presidente, eu acho que era importante, porque até então eu também achava que era um local só, mas é dividido, separado, demarcado. Mas por marco, né? Cada licença é um... E o senhor, na sua área, o senhor está acostumado a vender para outras empresas? Eu vendo para outras. Para quem quiser. Para quem quiser, vendo para os quartel também, pedra maior. E só para me entender, como vereadora, já nem muito, mas enfim, o destino da pedra para o senhor dentro do... Não interessa para onde vai, é assim que funciona? Por exemplo, para onde a pessoa vai lavar a pedra, levar a pedra, colocar, isso não importa para o dono da pedreira? A pedra? É. O senhor tem que ter... Você tem que colocar na nota o endereço da entrega? Outra, pega o CPC. Se é firma, pega o MPJ, né? E se o senhor quer comprar para o senhor, pega o seu CPF e tira a nota, né? Não interessa para onde eu levo. Hã? Não interessa para onde eu levo. O senhor me compra a pedra? Comprou, levou. O senhor me compra, como é que eu vou saber onde é que ele vai botar? Não, é só para me entender, eu acho. É assim que funciona. É. Não, não tem que ter uma licença do IBAMA, nem nada, para saber onde é que vai sair a pedra, vai direcionar... Não, porque eu já tiro a nota da pedra, quem vai colocar deve saber, né? Tá bem, então é isso aí. Se colocar errado, é problema dele aí, né? Tá bem, é isso aí, presidente, por enquanto. Vereador Jorge Trindade. Esse tipo de contrato, seu Valmor, que tem com a prefeitura, subentende lá que tem umas máquinas, tipo o quê, assim, tipo habilitador... Então, a prefeitura está com o britador lá agora, está arrumando para funcionar, tem um contrato com o britador com a prefeitura. Né? Que é a pedra mais polida, né? Mais miuçada, mais pequena, quebrada, né? Tá, mas essa aí é aquela que no britador, mas ela não é uma pedra assim, ferro mesmo, é uma pedra mais quebradeira, né? Sim. É.
Semelhante à pedra com saibro, essa que foi, que o senhor vendeu as 20 cargas. Semelhante a essa pedra. É do mesmo cerro, é semelhante a essa pedra que o senhor vendeu. Só mais miuçada, mais quebrada. Não, mas a pedra que eu vendi é a pedra de barreira, aquela do cerro ali. Essa que a prefeitura tem o contrato com o senhor é outro tipo de material, então. É outro material. É outro material. Eu acho que foi contemplado aqui nas perguntas, porque até mesmo a gente tem as perguntas e elas intercalam. Acho que é isso aí, Valdir. Tá bom, Jorjão. Só para a gente encaminhar, para finalizar aqui, seu Valmor. Bom, as pedras, então, que o senhor carregou lá no dia, naquele sábado, foi retirada de qual parte da pedreira? Foi daquela parte que é da prefeitura ou da parte? Da minha parte. Da parte do... Do cerro ali, que é a sua parte. A parte não, é. Certo. Que é a parte maior até, que tem mais legalizado. Tá. E quando o doutor ligou para o senhor, ele lhe disse que tipo de pedra ele queria? Ele ligou dizendo que queria pedras, ele lhe disse... Ele viu essa pedra pela rua, alguma coisa ali, porque eu vendi bastante ali para o Feltrin, aquele que tem o matador ali, botou em roda do matador ali da nova estância, né? Certo. E acho que ele viu a pedra por ali, por isso que ele procurou nós. Ele disse que queria aquela pedra, aquele tipo de pedra. Mas tem pedra mais irregular, né, que é para fazer dreno e coisa. Ah, sim. É, por baixo através dali que ele descobriu a pedra. O senhor já havia vendido, então, para o Feltrin, lá do Matador, algumas cargas? Tempo atrás eu vendi umas cargas para o Feltrin. O ano passado? Parece que foi ano passado, para ele fazer um dreno ali no Matador, dele atrás do Matador. Ah, dele. Sim. Mesmo tipo de material. É. De minha parte, é isto, vereador João Carlos, vereador Jorjão. Da minha também. Senhor Valmor, muito obrigado por o senhor ter atendido o nosso chamamento. E bons negócios para o senhor. Obrigado. Então, tá feito.